Um evento especial com o objetivo de conscientizar a população sobre o transtorno do espectro autista foi realizado no Vale do Aço. A ação foi na estação ferroviária de Ipatinga. Gisele Ferreira e Rodney Ferreira embarcaram na iniciativa e trazem a reportagem. Atenção, senhores passageiros. Sejam bem-vindos, tomem seus assentos e tenham uma boa viagem. Centenas de passageiros são transportados diariamente no trem Vitória Minas. E hoje essa viagem está um pouco diferente. O mês de conscientização do autismo, que é todo mês de abril, está assim, levando informação a todos. A ação de iniciativa da Câmara de Ipatinga contou com o apoio da Vale e faz parte do mês dedicado à conscientização do autismo. É levar conhecimento às pessoas que não sabem dessa causa. Muita gente pode não entender o que é o autismo, tenho certeza que muitas pessoas não entendem o que é isso. E só criminalizam, outras horas tem um preconceito muito grande sobre o assunto. Então o objetivo da Câmara é unir com a empresa parceira, que é a Vale, que abriu essas portas, vão ter pessoas de todas as classes sociais dentro desse trem, recebendo uma notícia importante. É o nosso papel, enquanto empresa privada, levar conhecimento por meio de um trem, né, que é utilizado por muitas pessoas. E o nosso papel é, sim, levar esse conhecimento a esse público integrado ao poder público. Nos vagões do trem, os passageiros foram surpreendidos com informações que desmistificam preconceito e levam o conhecimento sobre o autismo. O presidente da Comissão de Saúde da Câmara de Ipatinga e também pai de autista explica que ainda há muito mito em torno do transtorno do espectro autista. O grande público que passa pelo trem da Vale, isso nos abriu esse horizonte, a oportunidade de falar com mais gente, explicar de uma maneira bem simples, por isso a panfletagem, por isso um vídeo explicativo, para que as pessoas tirem aquele mito de que o autismo é uma coisa de outro mundo. Nós convivemos com ele e que o principal meio hoje da gente lidar com isso é o diálogo e acolhimento. Nos vagões, os passageiros mostraram que quanto mais informação, melhor. O que você acha de fazer essa viagem recebendo essas informações? Olha, é gratificante, porque muitas pessoas não conhecem, né? Não tem noção e nem vivencia isso em casa. Então, o respeito do autista é muito importante. É muito importante, né? Que as pessoas precisam de carinho, né? Muito carinho, muito amor por eles, né? É, muito bom. É bom, né, para a pessoa conscientizar, né? Eu mesmo, ouvindo pelo áudio, falou que não é uma doença, é uma deficiência. Eu não sabia. A Mainara é mãe de autista. O João tem 6 anos e foi diagnosticado com transtorno aos 2 anos de idade. A mãe conta que a informação ajudou a entender a condição do filho. No início foi mais aceitação, né? No início assim, a gente sempre fica mais retraído para não aceitar, mas depois, hoje em dia, eu já levo isso mais como... E depois que eu entendi o que ele tinha, né, para acompanhar ele, já foi melhor. E o João quer falar um oi, né, João? Fala um oi pro pessoal aqui da câmera, ó. Oi. O que você está mais gostando de brincar aqui? Com a massinha. Com a massinha? Sim. O que você fez com a massinha? Com poça de lama.